novo, obrigada por estarem no canal aqui de novo. E hoje a gente vai começar o nosso novo quadro, Papo Profissa. Nele eu vou sempre tentar trazer para vocês um correspondente, que ele, afinal, tem todo um feedback do que passa aqui pela mídia local ou através dos jogadores que vêm para os clubes europeus. E além do mais, eu vou mostrar para vocês as curiosidades que vocês vivem perguntando para eles nos stories. E a nossa primeira convidada é a Isa Pagliari, correspondente do Esporte Interativo aqui em Paris. Obrigada, Isa, imagina, valeu por estar aqui. Você é sempre muito comunicativa, né, no seu Instagram, sim, tudo. Você sempre teve esse... soube que era da área da comunicação ou você foi se descobrindo aos poucos? Não, então, eu sou uma pessoa muito tagarela. Desde criança, sempre gostei um pouco de trabalhar com artes. Toco violão, piano, meus pais tocam também piano. Eu pensei em ser atriz. Fiz curso, mas parei porque o futebol me chamou mais, entendeu? Já o jornalismo esportivo foi diferente, porque eu entrei nessa área para ser jornalista esportiva. Eu ia para o cursinho, depois que eu fiz artes cênicas na Artes do Corpo, na PUC. Só que os professores faltavam, era uma várzea. Aí eu falei, ai meu Deus, não era isso que eu sonhava com o teatro. Aí eu fui para o cursinho e lá eu descobri que realmente era... eu tinha que trabalhar com esportes. Eu estava sempre com um lance, lendo jornal, falando de futebol, com um monte de camisa de futebol. O cara falou, meu, mas é tua cara. Eu falei, bom, é verdade. Comecei a fazer vários cursos de locução esportiva, de treinador de futebol. Fui me apaixonando cada vez mais, só que na época era muito ainda tabu mulher no esporte. Por isso que não era tão óbvio, ah, eu vou ser jornalista esportiva. Não sabia nem se tinha muito mercado, eram poucas as mulheres. E aí eu fui vendo que, de fato, eu ia criar a minha história e que eu estava pronta para esse desafio. Mas você começou a gostar de futebol quando? Pequenininha? Não, pequenininha não, mas assim, meu pai, ele é santista, meu irmão palmeirense. Eu comecei a ficar louca por futebol em 2002, quando o Brasil foi campeão do mundo, mas antes do Brasil ser campeão do mundo, eu acordava de madrugada, assistia todos os jogos. Aquela Copa me fez sentir algo que eu nunca tinha sentido. Eu precisava ver futebol. O Marcão, que era o goleiro do Palmeiras. Era um negócio surreal. Quando o Brasil foi campeão, eu chorava. Foi em 2002, eu tinha 12 anos, eu fiz as contas, né, na época. Eu falei, ah, então 2010, quando eu tiver 20 anos, eu vou estar na Copa. Que já vou ter idade, eu vou poder fazer as coisas sozinha. Mas assim, desde então eu comecei a seguir futebol, Palmeiras. E eu sou palmeirense, eu não tenho vergonha de falar o meu time, nem medo. Cheguei até a dormir na fila do Palmeiras. Menti pra minha mãe, falei que ia pra casa de um amigo. Fiquei lá na rua do Palestra Itália pra tentar conseguir o ingresso pra final do Paulista. Mas eu tava bem pertinho, mas eu não consegui ingresso. Nossa, foi triste. E aproveitando que você falou aí que você não tem vergonha de assumir que é palmeirense e tal, tem muito jornalista ainda que tem esse tabu de falar, ah, eu torço pro time tal. Você vê alguma necessidade disso ainda existir? Cara, cada um tem suas limitações, né? Pra mim até que hoje é fácil porque eu moro aqui na França. Eu não tenho que confrontar os torcedores dos clubes adversários no dia a dia. Eu não sei, de fato, como seria se eu tivesse... Mas, por exemplo, a Renata Fã... Mas ela não vai, ela fica no estúdio, ela assume. Mas sim, se ela fosse repórter de campo, como eu sou aqui, né, faço Champions League, é diferente. Aí eu imagino que tem muito torcedor que a gente conhece como ela no Brasil, que acabar insultando, xingando. Então, assim, pra mim, na posição que eu tô hoje, é fácil. Mas se eu tivesse que cobrir, sei lá, o São Paulo, e o torcedor do São Paulo ficasse bravo comigo porque eu sou palmeirense, pode ser ignorante, porque eu acho, por exemplo, o Mauro Betti, em PVC, que ele frequenta um estádio, eu vejo ele sendo muito respeitado, sabe, por todos os torcedores, porque eles sabem falar, eles sabem, eles mostram pra galera que, meu, beleza, você é palmeirense, mas você escreve tão bem quanto do Corinthians, às vezes até melhor. Sabem mostrar muito bem a imparcialidade. Exato, eu acho que tem problema, mas cada um sabe a sua limitação. Então, eu respeito quem não quer assumir, mas eu não tenho problema, gente. É que eu sou assim, eu sou verdadeira, não gosto de... Eu também assumo e eu acho que isso não é mais tabu. Ainda que a Renata Fã, por exemplo, não vá ao estádio, ela debate sobre outros times. E nada tira a credibilidade. E ela é muito respeitada. Ela tem a credibilidade dela
assim, total, né? Total, é. E quando você veio morar em Paris, você já veio como correspondente? Não, não. Eu passei uns belos perrengues. Eu cheguei aqui em 2014 e eu vim depois da Copa do Mundo no Brasil. Na época, eu tinha feito um trabalho para Fox Sports e vim estudar francês, porque eu já tinha começado aula particular no Brasil, mas falava nada. Eu juntei uma grana, tinha uma tia de uma amiga minha que falou, ó, se um dia você quiser vir fazer um curso, pode ficar em casa. Foi o que eu fiz. E aí, estudei na Sorbonne, que é uma escola muito boa, e aprendi, em 3 meses eu tinha uma base muito boa já do francês, mas em 6 meses eu estava falando perfeitamente. E meu ex-namorado, na época, tinha montado um canal do YouTube que chama Bela Paris, que era para mostrar Paris diferente, uns lugares não óbvios, assim, não conhecidos dos turistas, e ao mesmo tempo eu tinha a carteirinha AIPES, que é a jornalista internacional, então eu frequentava os jogos do PSG, eu fazia contatos, mas o foco naquele momento tinha frilas rolando, mas não tinha um emprego. E aí depois o Esporte Interativo, que eu já tinha trabalhado para eles como estagiária, entrou em contato comigo e aí eles perguntaram qual era o meu projeto. Eu falei que eu ia ficando, eu não tinha, eu vim para ficar e tentar alguma coisa. E aconteceu eles montarem uma equipe da Champions League em 2015, um ano depois que eu cheguei em Paris, eu consegui meu emprego. E a adaptação foi fácil? Não, fácil nada. Porque Paris é uma cidade muito cara. E eu vim por conta, sabe? Meus pais me ajudaram, mas não era a mesma vida que eu tinha no Brasil. Então, trabalhei em festa, fiz babysitter, fazia coisa de barman lá, barwoman, não sei como é que chama isso, em festa de primo do meu ex-namorado. Então, para ganhar um dinheirinho, mas era zero fácil. As pessoas são fechadas aqui, o tempo é muito frio no inverno, como a cidade é muito cara, você não tem acesso a tudo de imediato. Então, teve um período um pouco complicado, meio uma depressão, sabe? E pensei várias vezes em voltar, desistir, mas foi aí que tudo mudou. Porque eu falo para as pessoas, quando está muito difícil alguma coisa, é nesse momento que o universo, Deus, não sei lá o que você acredita, vai falar, putz, essa pessoa merece. Porque ela passou pelo momento mais tenso da vida e olha só o que ela se tornou. Porque precisa, gente, eu acho que nada vem fácil. Você tem que sempre abdicar de alguma coisa, a cada escolha que a gente faz tem uma renúncia. Então é dessa forma. Então se hoje eu estou aqui é porque eu passei por essa situação, esse perrengue. Você veio estudar francês, mas atualmente você fala quantos idiomas? Então, eu falo muito bem inglês, francês, português, espanhol, si per uno mucho, e compreendo italiano, eu canto italiano, né, porque eu sou descendente italiano, mas ainda não consigo fazer um diálogo em italiano. A entrevista com o Buffon não foi italiano? Eu não, eu perguntei para ele em francês e ele respondeu em italiano, porque eu entendo. Então, por exemplo, se ele respondesse alguma coisa ali que não estava no meu script e eu queria perguntar, quisesse perguntar, aí eu ia fazer em francês, entendeu? Que ele entende francês, mas eu preferi que ele falasse na língua dele mesmo, porque sempre fica mais natural, né? E quem é seu ídolo no jornalismo esportivo? Cara, eu falei muito, eu dei uma entrevista um dia para uma amiga minha, eu falei do Thiago Leifert, porque assim, o Thiago Leifert, eu acho que ele revolucionou, ele quebrou alguns paradigmas sobre jornalismo esportivo. E eu lembro que quando eu comecei, eu estava lá no Brasil, era estagiária do Esporte Interativo, tinha voltado da Copa do Mundo 2010, da África do Sul, que foi minha primeira Copa. E aí, eu fui numa palestra dele. Ele é um cara tão carismático, tão desenvolto, que eu falei, gente, é isso, você não precisa moldar em ninguém, você não precisa ser, é a Fátima Bernardes, né, jornalista, você não precisa ser o Ivan Moré, você não precisa ser o Mauro Nava, você tem que ser você. E quando eu percebi que eu podia ser eu, e que era da melhor forma que eu ia conquistar, eu fui sempre tentando ser mais Isabela possível, entre erros e acertos, com pessoas que gostam e que não gostam, mas pelo menos eu sou verdadeira. E isso que eu gosto do jeito que eu sou, é que eu vejo no feedback do Instagram, a galera fala, meu, você responde. Eu respondo geral, eu saio mandando direct, porque eu acho que, mano, eu sou igual a vocês, eu sou uma pessoa normal. E você recebe, além de elogios pela personalidade, você supõe que você sempre receba alguém falando, pô, eu me espelho em você como profissional. Como você recebe isso? Porque você é nova, né? Exatamente. Então, assim, deve dar uma alegria, satisfação, orgulho, não sei. Ana, eu te falo, é uma responsabilidade absurda, porque eu sempre quero ser melhor do que eu sou. E eu falo,
Se tem uma menina que eu sou muito fã dela, ela chama Leila. Ela é uma apresentadora, jornalista... É da FIFA. Da FIFA, é. E a gente ficou amiga recentemente. Ela apresentou o aniversário do Neymar. Ela é incrível. E eu, um dia, estava lá respondendo stories e marquei ela. Falei que ela era uma das minhas inspirações. Ela e a Anne-Laure Bonnet, que é uma francesa, que também fala 50 línguas. A menina é um mito. E elas, as duas, já me falaram que elas se espelham em mim, assim, dizendo, pô, o que você faz? Eu não sei se eu conseguiria fazer. E a Leila, quando eu fiz isso, ela falou, você tá louca, você é minha inspiração. Eu falei, caramba, quando a sua inspiração é... Você é a inspiração da sua inspiração, tem alguma coisa errada. Então eu tento sempre me renovar, me motivar. Porque ela também, ela é muito autêntica também. Ela no, é no ela. Material ela, exatamente. Ela produz, ela sempre é. E ela é assim, eu conheci ela é demais, eu amo ela. Então, quando eu vejo que a pessoa se inspira em mim, que fala, nossa, Isa, eu quero ser que nem você, eu fico, meu Deus, então a minha responsabilidade, ela aumenta. E teve algum jogador que você já ficou nervosa? Caraca, eu vou entrevistar esse cara. O Ibra. Foi engraçado, porque... Foi minha primeira... Ficou com medo de ouvir alguma pérola? Não, eu já ouvi, só que não foi pro ar. Vou contar aqui. Cara, foi assim, primeira vez que eu entrevistei Ibrahimovic foi no Parque dos Príncipes, minha primeira Champions League, PSG e Malmo, fase de grupos da Champions 2015. E aí, só que assim, era meu primeiro jogo da Champions. E eu falei com os jornalistas, falei, ah, como que é aqui, quem para? Eu falei, ah, quero entrevistar o Ibra. Daí o pessoal... Esquece, o Ibra não fala com ninguém, filha. Eu falei, ah, então tá, né? Deixa lá. Aí passou o Thiago Silva, a primeira vez acho que entrevistei ele. Eu falei, Thiago, ele pode ter ativo? Daí ele parou, deu entrevista. E era engraçado, como eu fazia em português e só tinha eu de brasileira, era sempre exclusiva. Aí tá, a imprensa francesa ali sai Ibrahimovic. Aí eu, Ibra, can you talk with Brazil? Aí ele falou, ele olhou, que televisão que é? Eu mostrei e tal. Daí tá bom. Aí, meu Deus, eu não tinha pergunta, tipo, porque eu falei, cara, todo mundo falou que ele não ia parar, mas eu sou tão cara de pau que eu vou perguntar. E ele parou, deu, ah, tá, como foi? Aí, na hora que ele, que o Ibra parou, eu fiz aquela pergunta básica de jogo, que era o time dele, onde tudo começou. Aí, enquanto ele respondia, perguntando as outras coisas. Eu fui tão ousada, eu fiquei um pouco nervosa porque, né, era o Ibra e todo mundo tinha falado que era difícil. Aí, na hora que eu vi que ele estava tão aberto, eu aproveitei e falei assim, Ibra, can you say Champions League in esporte interativo? Daí ele fez a publicidade da Champions pro meu canal. Daí ele falou, Champions League, esporte interativo. Champions League, esporte interativo. Champions League, esporte... interativa. Acho que foi a única vez que eu fiquei nervosa, porque era o começo. Mas sabia que eu fico mais nervosa entrevistando o torcedor na rua do que com o jogador? Não importa qual jogador se colocar na minha frente. Eu não vou ficar nervosa. Não tem nenhum sonho de jogador que você queira entrevistar? Claro, Messi, Cristiano Ronaldo, Pogba, Mbappé. Mbappé tá mais próximo, mas parece que é mais distante, porque o clube fecha, tô tentando faz tempo. Mas o Pogba... O Cristiano Ronaldo e o Messi são três jogadores que eu tenho vontade. Em alguma coletiva, você já pegou um treinador, um jogador no mau dia que foi lá e deu outra uma resposta, um fora? Deixa eu pensar. Ah, fora, não lembro agora, mas brincadeira. Porque, por exemplo, toda vez que eu vou na coletiva do técnico Tuchel, se não tem algum assunto muito importante, ou como era com o Naemri, assunto Neymar. Porque o pessoal tem que entender que o Neymar é o principal jogador, todo mundo do Brasil quer saber sobre o Neymar, é o Neymar. E aí, às vezes, eu ia perguntar pro Tuchel, daí ele, antes de eu perguntar, ele falou, ela, a brasileira vai falar do Neymar. Aí eu fiz perguntar outra coisa, ele deu risada, não era Neymar? Então, assim, essa brincadeira mais saudável. E conta uma história divertida nos anos correspondentes. Eu tenho vergonha de falar isso. Mas, gente, mas tá bom, vou falar. Divertida. Toda vez que acaba o jogo da Champions, uns 20 minutos antes, a gente tem que ir lá para a posição de flash, a posição de entrevista. E você tem que montar o tripé, a câmera e passar pro cara da UEFA quais os jogadores que você quer, quais línguas você fala, porque eles vão organizando de acordo com todos os detentores das TVs. E, obviamente, eu falei Neymar. E o Neymar tinha feito um hat-trick na partida. Foi a vez que ele... Passou o Kaká, se eu não me engano, o número de gols da Champions. Hoje ele tem 31 gols. E eu vi o último gol do Neymar, acho que ele tinha sido substituído, daí beleza, eu entrei. Na hora que eu fui fazer a entrevista com o Neymar, ainda não estava ao vivo.
Aí eu falei, ah, parabéns, Neymar, não sei o quê, drará, hat-trick, 5-1. Aí ele, não, foi 6, pô. Aí eu, hã? Deu, ah, achei que tava me zoando. Ele falou, não, é sério. Daí eu falei, eu parei na cama e falei, mas como assim? Aí tava o Joseph, que é o assessor lá que fala português, ele falou, não é. Deu, sabe quando você tá achando que as pessoas estão te zoando? Deu, tá, vamos lá. Aí depois eu falei, gente, é verdade. Porque assim, eu não vi o final do jogo, porque eu tava lá nessa salinha, mas eu sabia que tinha sido esse resultado. Então, foi um negócio tão vergonhoso, mas o Neymar começou a rachar o bico. Daí eu parei de gravar e gravei de novo, e aí eu fiz a pergunta. Só que na hora que eu fui perguntar, o pessoal acha que eu era mongol, porque eu tava dando muita risada. Tipo, oi, tamo aqui com o Neymar, hat-trick, 6-1. E qual foi o perrengue que você passou? Perrengue na Rússia. Nossa, a Rússia foi o perrengue em pessoa. Se a Rússia chamasse perrengue, tava tudo certo também. Eu fui sozinha pra Rússia. É, fui trabalhar para o Esporte Interativo, para o Yahoo Esportes França e para a rádio que eu trabalho aqui, que é a Europa 1. Beleza. Então, eu sou muito despachada, eu faço tudo sozinha, gente. Eu viajo sozinha e não tem problema, nunca me senti em apuros. Até que eu cheguei na Rússia. Cara, só de lembrar eu quero chorar. É, eu fui comprar o chip de celular, eu estava em Sochi, no hotel da seleção brasileira. E aí eu falei para o André René, onde você comprou o seu chip? Ele, ah, no shopping aqui perto. Eu falei, ah, beleza, pedi o Uber. Só que o meu chip da França não funcionava lá. Então eu usei o Wi-Fi do hotel, pedi o Uber. E na hora que chegou o carro, eu olhei, né, você, ele é... Aí o cara, mó cara fechada, beleza. Aí entrei no carro, tranquilo, tô indo pro shopping. O shopping era do lado do hotel, gente, do lado. E eu cheguei, o shopping não chegava. E quando eu fui ver, eu tava numa estrada. O cara andando super rápido e fazendo umas perguntas assim para mim. Ah, jornalista, ele viu que eu tava com credencial, porque era uma orientação, andar sempre com a credencial e tudo mais. Ah, você é jornalista? Eu falei, hã? Ele falou italiano? Eu falei, yes. Tipo, era só palavra, era monossilábico o discurso. Italian? No. Brazil? Journalist? Yes. Nosso diálogo era monossilábico. Aí eu comecei a me sentir mal, porque o cara tava num lugar muito estranho e o shopping não chegava. E eu não sabia se eu tava perto do shopping ou não, porque não tinha sinal, né? Aí eu falei, daí eu abri a janela, é o vidro, pra, tipo, respirar e tal. Aí ele fechou o vidro, eu falei, pronto. Aí eu falei, abri, fechou. Eu falei, can you stop, please? Stop. Qualquer pessoa encontra, podia estar passando mal, qualquer coisa. Na verdade, eu estava em pânico. Daí ele falou, não. Ele olhou pra trás, assim, falou, não, com uma cara de ódio. Aí eu falei, stop, please, não. Aí na hora que teve uma curva, esse foi meu segundo dia de Rússia, tá? Eu abri o pino do carro, ele fechou. Eu abri o pino, ele fechou, aí eu falei, eu vou pular desse carro, vai ser agora. Aí ele tava numa curva lá, ele deve dar uma freada, eu puxei o pino, a maçaneta e me joguei. Aí eu fiquei em pânico, eu me escondi atrás de um lugar que fazia churrasco na estrada e tava tremendo. E eu tinha no WhatsApp, porque por mais que eu não tivesse internet, dava pra entrar no WhatsApp. E tinha o número da Monique, que é a repórter do Esporte Interativo, o número russo. Quando eu consegui me acalmar, e o cara que tava fazendo churrasco não entendeu nada, que eu tava escondida lá. Tipo, e não tinha diálogo. Aí eu só fiz assim, ó, peguei meu celular e falei assim, tal. Daí eu, enfim, liguei pra Monique, o celular dele. A Monique atendeu, eu falei, Monique, eu estou aqui em apuros, tentei explicar o mais rápido possível. Falei pra ela chamar a mulher da recepção do hotel lá de Sochi, que é do hotel da seleção, pra falar em russo com o cara e mandar um cara, um carro me buscar, enfim. Porque eu passei esse mesmo perrengue ano passado em Roma. Mentira. Foi no jogo do Real Madrid contra o Roma, fui jantar com a Tati, com os amigos dela. Aí a Tati pegou um Uber, eu peguei o outro. Na hora que eu peguei o Uber, aconteceu a mesma coisa. O cara começou a perguntar, você veio sozinha a trabalho? Você tá sozinha no hotel? Aonde fica o seu hotel? Aí eu mandei ele parar. O cara não parou. Ai, meu Deus. Aí eu liguei gente, eu liguei pra minha mãe. E fiquei naquela situação que põe a mãe... Em pânico. Em pânico. Agora eu share location com todo mundo. E aí eu também tive que... Eu falei, vou abrir a porta. Aí eu mandei o cara parar. O cara não parava, não parava. Você também sentiu no seu coração que tem alguma coisa errada? Eu me soltei, saí do carro e não aconteceu também nada. Mas eu fiquei com medo, porque no Uber tem a direção, né, que a gente coloca. Então, assim... Dele ir atrás. Eu fiquei rodando um tempo ali, e o nervosismo. E comentário machista, já ouviu? Ah, mas muito. Mas aqui... aqui sim. Tem muito, aqui em relação ao Brasil, acho que tem pouca mulher, sabia, trabalhando com futebol. Tem alguma, mas é uma outra, mas não muito. Então, às vezes, os caras, parou pra falar com você porque você é mulher. Eu falei, tá. A minha resposta pra essas pessoas é dentro de campo, é no meu trabalho, é fazendo o meu trabalho. Então, quanto mais você fala que é porque eu sou mulher, mais eu respondo com trabalho de qualidade.